Olá, seja muito bem-vinda, muito bem-vindo ao canal Fito TV. Meu nome é Renata Hermes, eu sou naturóloga pós-graduada em psicologia positiva e o Fito TV deu um presentão pra gente que é um planner para 2024 e eu vou te dar umas dicas de como usar melhor. A princípio, a gente pega esse planner, o link estará aqui embaixo para quem quiser baixar e eu super indico porque é um planner super completo. E a princípio nós pegamos esse planner e parece um planner muito comum, muito igual aos que estamos acostumados a ver, mas ele é muito melhor do que poderíamos imaginar porque ele é um planner bastante focado em saúde. Então tem a parte de calendário, tanto semanal quanto diário. Tem a parte muito legal que são as metas, e eu já ensinei aqui como fazer boas metas. Então metas de vida, metas a longo prazo. A longo prazo é como a gente está pensando em 2024, eu falaria que é até dezembro. Ok? A gente pensar de janeiro a dezembro, médio prazo nesse planner, pensarmos em 6 meses, a curto prazo nos próximos 3 meses. E para isso, o que vai ajudar bastante é o controle de hábitos que existe no nosso planner. Então você coloca os hábitos diários que você quer ter ou que você precisa ter para alcançar aquilo que você deseja. Eu orientaria a colocar exercícios físicos, uma alimentação com qualidade, dormir em tal horário ou antes, desconectar um pouco do celular, meditar, agradecer, arrumar a cama, que já falamos sobre isso aqui no canal Fito TV, o quanto isso já faz com que o seu dia comece de uma maneira positiva, com aquela sensação de primeira tarefa cumprida. E você pode colocar vários hábitos que para você fazem um sentido e que vão te ajudar no alcance das metas do ano que vem. Então, esse controle de hábitos é bem interessante. Também um diferencial é você anotar teus sentimentos, tuas emoções, o que você está sentindo, se você sabe o porquê está sentindo, quando você está sentindo. Isso ajuda bastante no autoconhecimento, e não só no teu autoconhecimento, como num planejamento. Se você sabe que em um momento do mês você vai ficar mais sensível ou mais irritada, como você pode planejar a tua semana ou o teu mês para fazer aquilo que é melhor para a sua saúde? Em um momento mais introspectivo, evitar contato social. Em um momento de maior autoestima, aproveitar e agendar aquela reunião importante. Então, tudo isso é possível se você usar esse planner a seu favor, anotando teus sentimentos, as tuas emoções. Também no planner a gente tem a área do financeiro para você anotar as contas fixas, o que está sendo gasto, o que você está recebendo e assim ter um controle maior. Também já falamos aqui que uma segurança financeira traz mais felicidade. Então esse planner ele é completo. Usando ele você não só vai ter mais organização, como vai ter um alcance mais rápido das metas que você quer para o um novo ano. Um feliz ano novo, bom uso do planner. Se você usar esse planner, vai alcançar as suas metas com mais rapidez. E se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe e se inscreva aqui no nosso canal. Tchau, tchau!